Well, you all look good, hmm? How do I look? Do I look like a model? Like I work at Pecker Woods? Like a regular dream bulb? Well, whatever. We all love banks, hmm? Especially the big ones that take big risks, because they just know that if they went under, we'd all be dead. Too big to fail. Hmm? Great idea. Let's put it to the test. Hmm? This is a little something I came up with. I like to call it bank robbing with a social agenda, if you will. It's something I tell myself so I can get some sleep at night. Anyway, those overly leveraged turds at Pacific Standard Bank, they are going to be hit at their flagship branch. How are we going to do that? Well, it's a little complicated, but there are some trucks that I need you to photograph. One of those trucks has a built-in transponder, and we need our transponder to blip out a don't explode signal to the dye packs when we take them out of range of the Pacific Standard signal. Get it? All right, don't worry about it. Just photograph the trucks, and I'll tell you which one to hit. And once we've done that, we'll need to have the transponder programmed to Pacific Standard's frequency. Now, my signals expert, Avi Schwartzman, he's a... He's been on the run for years, you know, avoiding people, hold up somewhere in the middle of nowhere near North Chumash. You know, you go up there, you make nice, and you bring the device back, and then I will brief you on the rest. What do you say? Oh, not very much, I imagine. Nossa. Beleza, então, mano. Primeiro aqui são as vans. Consigam uma van do post-op com um receptor transmissor que possa ser reprogramado para desabilitar os pacotes de tinta do Pacific Standard. Vocês terão de fotografar algumas vans em ação para identificar a certa. Beleza, mano. Bora beleza. Lá. Beleza, bora lá. Nossa, aí. Cara, esse Lester tá loucão, né, velho? Ah, tá cada dia pior, velho. E a dancinha? É, então. E eu pareço bem? Pareço uma stripper, uma top model. Ó, equipe de motoristas e navegadores. Isso. Eu vou navegadores aqui, mano. Eu quero ir motorista, porque eu sou muito vida louca. Beleza, então, eu quero ir de navegador, então. Demorou. Beleza. Olha, mano, regatinha, velho. Ah, viu? Legal. Você pode escolher, ó. Você pode escolher motorista... Turista e pode escolher casual. Aí você tem ali as roupas. Sim, mano. Eu vou de praeiro mesmo, velho. Oxi. Aí, chapéuzinho, pronto. Vai ser isso. Bora aqui. Lá então. Vamos nessa. Eu vou mais. Vamos lá. Mais uma coisinha mais social ali, esporte fino. Vamos lá. Então bora lá, mano. Vamos nessa. É você que tá comigo aqui, né? Nos rastreadores, né? Exatamente. Beleza. Tem que separar agora, tá? Vai tipo motorista e um rastreador, um navegador, né? E assim vai. Exatamente. Ah, tá. Mas você, vai. Você escolheu o quê? Você escolheu o motorista? Eu sou motorista, isso. É, só que nessa moto acho que não vai rolar, né, velho? Não, mas aí cada um vai um. É. Tipo, não, tu tá com o carro ou tá? Peraí, fica com você aí, doidão. Olha aqui, apareceu. É, leve o parceiro navegador, exatamente. Cheguei. Sim. E ative. Ué. Tu tem que ir comigo. É. A gente vai separar. É, você tem que ir a sua motorista. Sim. Isso. Então, mas vamos pegar um carro. Eu tô por moto, já tirar foto, né? É, só não bater em nada. Que é, não precisa, tipo, não, se tu quiser, a gente pega aqui o carro. Acho melhor pegar carro, aqui. Hein, mano? Porque deixa eu pegar tirar foto aqui. Da moto é embaçado, hein? É de um carrinho, né? De um caminhão. Pô, vamos lá. Tirar a moto daqui de dentro também não é muito legal, não, desse carro. Não tem janela direito. Aí tu vai me guiando aí, aqui. Tá aí, pra onde vai? Tá, use o traffic aí para localizar. Até uma van, qualquer uma. Isso. É não, um aplicativo que tem ali no celular. Tem um sonar, velho. Oh, cada um escolhe um. Vira direito. Vai reto, pode ir reto. Tá, quando for. Beleza. Pra virar. Vira direito na próxima muito. Aí. Boa.
Aí, vai direita. Devagar agora. Direita. Segue reto. Isso. Tá. Vira, que bacana, velho. Vira a esquerda, esquerda. Pode ir reto, boa. Pode ir reto. Vai sim. Devagar. Tá. Pode ir, vai lá. Vira. Esquerda. Vira a direita na próxima aí, vai lá. Ah, tá. Aqui. É uma amarelinha. Não, não, não. Nessa entradinha? Lá. Ah, tá, lá na frente direita. Mesmo. Na pista mesmo. Direita. Bora. Eu falo isso, bem na hora. Aí, entra aí. Vai, esquerda. Reto. Beleza. Pode ir, vamos lá. Ai, cara. Pô, é horrível esse sonar, hein, mano? Aqui é reto mesmo. Direita. Direita. É, vai, na verdade ficou. Esses pontinhos estão todos loucos, mas pode ir, velho. Vai reto. Vai, beleza. Ó, tá aqui na aí, frente. Ó, tem eu acho. Na, olha na ali, essa aí, ó, aqui. Ó, aqui, é uma. Tem que colar atrás dela aí. Então, essa aí mesmo. Cola atrás dela. É que eu preciso tirar uma foto agora, peraí. Isso. Deixa eu pegar na câmera. Peraí. Aproveita o sinal vermelho. Dá um zoomzinho aqui, mano. Posso chegar perto? Peraí. Não precisa nem encostar nela. Primeira já foi. Isso. São quatro, né? Bora, o Torras pegou também. Bora, Torras, pegar a próxima. Cuidado pra não bater nela. Peraí. Ok, eu não vou nem bater. Tá perto da gente aqui. Bom, não, volta. Pode ir reto. Volta ali. Vira, vira. Reto? Pode ir reto por direita. Aí, droga. Vamos lá. Vamos lá. Agora você vai virar à esquerda, esquerda aqui. Esquerda. Boa, vamos lá. Bora. Dá contramão, aí. Mas eu já sei como é. Tá. Direto. Ai, cara. Que legal. Vai embora. Não presta atenção na minha voz, tá? Porque o Rafa tá dando instruções pra frente. Pode ir reto. Nada contra a mão. Se você não falar, eu vou reto. Pode ir direto. Pode ir. Direita. Beleza. Vou subir na esquerda. Vamos ver. Isso, sobe aí. Isso. Não tô acelerando muito, né, pra não lá, perder. Passou na nossa frente lá agora. Vi lá, beleza. A esquerda. A próxima esquerda que der aí. Isso, pega essa saída ali. Boa. Não bate nela, só ela corre. Não bate. Vira à esquerda. Vou fechar esse cara aqui. Pera aí. Não, chega tão perto também não, pera aí. Pega essa saída ali, ó, à esquerda. A esquerda, pronto. Né? Boa. Isso. Tem mais uma. Aqui, só. Deixa eu ver a próxima. Aqui. Não sei nem se dá pra ter voltado, mas voltei. Pronto, já foi. Vai, esquerda. Beleza. Agora vai reto. Nossa. Vai reto. Tá. Reto. Onde tá essa maldita? Direita, mano? Direita. Vocês estão perto dela aí? Sim. Não sei. É, vamos lá. Direita, agora esquerda aí. Se vocês estiverem perto, pega ela aí. É, a gente pega. Porque a gente tá meio louco. Pode subir a direita aí. Agora direita aí em cima. Tá. Esquerda depois. Vamos lá. Agora direita de novo. Ai, ai. Aqui. Vamos. Reto à esquerda. Vira direita de novo. Direita de novo. Tem tempo agora que eu vi. 4 minutos e meio. Aqui, aí, ó. Tá aqui. Fica longe dela. Acharam? Achamos. Sim. Beleza. Peraí. Eita. Pera o carro aí. Tá na frente. Chega mais perto dela. Atrás olha dela, bem atrás dela, que eu preciso fotografar. Sai daqui, a placa. Saco. Cai na frente, ó. O cara não sai. Ai, amarelinha. Aí, boa. Agora tem que esperar o Lester ver qual van que nós temos que pegar. Ah, ainda tem exatamente. Isso? Sim. Mas é de boa. Tecladinho. Teclado mecânico dele. Mecânica. Ah lá. Beleza, roube a van. Vamos lá. Vamos marcar no mapa agora? Tem. Agora eu acho que ela tá em movimento, né? Mas vai marcar. Deixa eu ver aqui. Queda? Sim, ela tá em movimento. Eita. Mas eu não, pode ir reto. A gente vai ter que matar o. A gente vai ter que matar o motorista, eu acho. Tá carro da Xuxa, velho. E levar pra ele. Direita. Vai embora agora. Vamos lá. Tá ali na frente. Isso, embora. Tomar cuidado, só. Tem que matar. Vai na frente dela já. Aí, lá na frente dela ali, ó, no farol, isso. Vou parar já. Só mata sem chamar até. Eita, porra. Pega aí. Ah, só tem um cara, tentou? Mata aí. Boa. Okay, peguei vou já. Vou esperar o ativo pegar. Olha os caras, velho. Parece até que são experientes. Tem uma polícia só aqui comigo, hein, velho. Ah, então. Vê que fica de vejo, mano. Vamos com ele aqui. Qualquer coisa, você bate esse carro seu no carro da polícia também, tá? Beleza. Isso aqui eles podem atirar o bastante, né, gente? Não dá nada. Isso. Quer dizer, dá sim, né? Mas... É que ninguém tem insurgente, né? Uma missão dessa assim, ó. Quando tiver polícia de agora pra frente,
A gente pega os insurgentes, que são blindados, tem mais resistência à bala. Você pode bater nos caras da polícia, joga longe, então é melhor. Ah, o do Léo é blindado, velho. É blindado, só não é forte. É, mas o insurgente é mais forte, né? Sim. Bate na polícia e joga longe. Não, você errou o caminho. Ah, porque ele tá com... Mano, eu tô fugindo da polícia. Ele tá com a polícia, ele não tá vendo o caminho, não. É porque a gente não tem, só ele. É. Estrela. Ah, entendi. Uma estrelinha aqui ainda. Ah, não tá nem piscando? Começou a piscar agora. Ah, tá. Tem um helicóptero. Ah, deixa quieto. O caminhão de ativo corre mais que o meu carro, o carro que a gente pegou na Isso, exato. Aqui. Dá essa volta, vai lá. Que é exatamente o caminho que você tem que fazer. Vou entrar aqui, mano. Tá. É, pra despistar. Eita, esse helicóptero. Não, esse helicóptero é helicóptero dali, não é helicóptero da polícia, não. É, tem um helicóptero. E uma sombra de helicóptero passando, pensei, putz, fudeu, velho. Aí, saiu, sumiu, beleza. Bora. Boa. Bora lá. Então bora. Então a gente precisa esperar ele mais, não. Não, pode é. Ir embora. Mas só vamos atrás dele aí, o... Tá. Que perto a gente... É, já vamos junto com ele aqui mesmo. Vamos distanciar, pois não, é. Vambora. Só vai acabar com Final ele chegar Final de contas, lá. Somos uma equipe, né, velho? Né? Então vambora. É, mano. Essa não tem nada, mano. Exatamente. Não tem tempo, não tem nada. Vambora, vamos de boinha aqui. Pois é. Ah, daqui a pouco o Lester deve ligar, contar mais uma piadinha pra gente. É, mano. Coisinha de Lester. Pô, essa vanzinha parece a van do UPS, cara, aqui dos Estados Unidos, que é o parece serviço mesmo, de correio. O símbolo, né? É, o símbolo. Deve ser essa. Tá caminhando, sabe? O Zé zoando com a empresa. É nova também, né? É carro novo também. Isso, é. Uhum. Cara, igualzinho, velho. É só um pouco mais clara só. Ali o PS que é mais escuro um pouquinho. Muito mais escuro, mas é o desenho, o formato é o mesmo. Bom, tô chegando, só o vídeo ali que eu quebrei pra matar o cara, de resto tá de boa. Ah, é lá tá... no escritório lá do Léo. É, no... Sim. Tá zerado. O escritório dele, com certeza vai ter que colocar debaixo da ponte lá, eu acho. É, exatamente. Como sempre, né? Debaixo da ponte já. Na desova, exato. Mas esse cara só deixa o. Só deixa as colheitas das coisas escrotas deles. Beleza, é aqui mesmo. É lá debaixo da ponte? Tem. É lugar escondido, né? Beleza! Boa! Bem de boa essa, hein, velho? Foi isso, foi facinho. E aí, Paige? É a mais normal deles. When you can, take it to Lester's guy. Bora, velho. Esse cara aí, pescador na Bahia, Bahia de Los Santos. É, mano, o alemão tá de boa lá, nem me atrevi a falar o nome dele, velho. Alemão já era, velho. Alemão já era, velho. Vamos lá, então. Bom, todo mundo da mesma equipe, né? É. Sim. É o Avi Schwartzman. Vambora. É, esse troço aí mesmo, velho. Não tem máscara, né, pelo jeito. Isso. Ah, deixa eu ver a roupa aqui do rapaz. Tô pronto, velho. Também. Vamos na água, então, pô, bem de boa. Com essa... roupas bem leves. Vambora. É, roupas leves, galera, para a água, velho. Tá todo mundo com a leve. Se bem que... Como se fizesse diferença no show. Véio. É, mano. Qualquer roupa que você coloca aí, ó. O Léo tá de roupa coladinha ali, velho. Ó, bicho. É, mano. Ah, rapaz. Mó emo, velho. Esse cabelinho na cara, essa roupa coladinha aí. Tá mó emo. Os caras já saem com pistola na mão. Olha, o Ative comprou outra moto. Olha, é, mano. Oi. Aquela outra era muito lerda, velho. Os caras meio corajosos, né, velho? Não bota capacete pra andar de moto com você, mano. É muito. Ah, cuidado, hein, mano. Nossa senhora! Ó. Beleza, vai até o local de encontro. Jet ski, quem disse que a gente ia a pé? Pois é, mano. Olha, um pra cada, que bonitinho. Sobe aí. Verde? Vamos, rapá, entra. Sobe nesse jet ski. É meio amarelo isso. Beleza, bora lá. Bora. O que é parada, velho? Deixa eu marcar aqui. Tem que esperar aqui pra subir, calma aí.
Aí, agora vai aparecer. A gente vai ter que ir no mapa, Marta. Ah, não. Apareceu já a bolinha. Ah, apareceu, apareceu. Bora. Nossa! Vou seguir vocês. Mas vamos lá, galera. Beleza, galera. Chegamos aqui de volta. Bora lá, mano. Beleza, mesmo em linha. E linha. Aquela hora eu pensei que tinha destruído o jet ski, velho. É, pois é, mas foi o barquinho ali, né? Sim. Tá, o helicóptero já era. Já foi? Boa. Já. Pô, esse jogo tem sniper, aqui, cara. Pô, querida, sim, é pra subir, não é pra mergulhar. Dois. Subi também. É uma questão de sniper também. Sério? Aham. Essa minha sniper silenciada é difícil matar. O cara que eu vi ali em cima tava de sniper, só que eu não tô vendo mais ninguém agora. Eles estão escondidos ali, ó. Eles estão no cover ali, ó. Tá vindo polícia atrás, eu acho, hein? É, cara. Vai vir gente, polícia pra aqui, hein, gente? É melhor. Vai tirar pra ilha já, vamos hein? Vamos avançar, velho. Vamos avançar. Exatamente. Pega o jet ski aqui, eu acho, hein? Qual no jet ski? Eu sei lá, cada um pega um aí. Ah, fui nadando. Já tô chegando aqui já. Fui nadando. Fui nadando, já vem o helicóptero aí da direita. Alguém derruba? Quer que eu derrube? Nossa, vem muita gente. Tem um policial aqui do. Nossa, velho. Só ele, caramba. Vem. Beleza, alguém derruba. Quer que eu derrube ou derrubo? Pera aí. Olha lá. Se eu não soltar o foguete, igual eu fiz da outra vez. Fogo de artifício. Boa. Aí, já Como? Foi. Já foi. Boa, agora boa, tem um monte de carinha pra ele. Opa, olha que essa vegetação alta aqui, mano. Atrapalha, né? Você mirando, que a mira trava nos caras já. Vai mirando nos caras. Eita, alguma coisa explodiu lá. Eita, já tem ninguém me atirando ali já, me acertando. Dá um olho. Tô tomando muito tiro aqui também, velho. Ai, direito. Também, também. Volta, volta. Qualquer coisa, volta aqui, galera. Se esconde aqui, ó. Usa colete. Sim. Eu vou usar já aqui, ó. Caraca. Opa, matei um ali. Poderia muito levantar, ia ser tão bacana. Alguém cobre aí. Ali na frente tem vidas, também. Eu acho. Tô vendo um negócio verde lá embaixo. Ai, meu novo, Deus. Toda vez que explode algo, eu fico preocupado. Ô, não tem um cover aqui? Não tem, não. Pois é. Você tem que usar as próprias rochas aqui, ó. Olha o cara lá. Ali em cima, ó. Nossa. É. Quem avançar, não tem jeito, não. Sim. Nossa, eu tomei muito agora. Meu Deus, pô. Cuidado aí. Quer saber? Eu vou pegar a sniper, mano. Nossa, tem muita gente. Foda, meus caras. Nossa. Ó, achei um ali, ó. Beleza. Peguei um. Ai, meu Deus. Inventário, lanche. Viu? Sim, porque... Comeu o lanchinho aqui. Não, não filho, tem faz essa animação toda aqui, pra comer, não. Come de um aí, pegaram ele. Também vou comer alguma coisa aqui, porque senão... Boa. Tô na frente já. Tá no tem uma pedra já? Aqui, ó. Acho que dá pra pegar com o veneno. Vamos tentar. Eu tô no corvo já, tô no corvo. Boa, já. No corvo, tá na frente. Tá no corvo? No corvo? Recebi corvo. O cara que tem corvo, mano. Ó, o cara lá em cima, hein. Tem um cara ali, ó. É, tem um bem ali. Esse corvo é aqui do seu lado, velho. Boa. Ai, meu Deus. Isso, pode ficar lá aí, ó. Aí, cuidado com essa parada que explode. É, cuidado com essa parada que explode aí. Vamos pegar sniper. Bom, tem dois merdas aqui. Tem vida ali que eu já vi. Peguei um lá atrás. Só um aqui. Peguei um. Tem mais um ali, ó. Tem um aqui vindo aqui, ó. Tem um bem na sua frente, Torraça. Já peguei. Ô, por que não tá subindo os XPs aqui, velho? Que estranho quando mata os caras. Tá subindo não? Não. Que treta. Esse cara aí. Eles mataram ali. Aí, beleza. Pegar o Schwarzenegger. Foi? Schwarzenegger. É, fica lá. Fala aí, alemão. Cara de alemão mesmo, hein? Nossa, e é cagão, hein? Pra que isso, Raça? Ia pegar no saco do cara. Oxe, cara de óculos. É, eu tô com óculos de bicha, mano. Vamos, véi. Bora lá. Pintado agora, foda-se. Todo mundo entrou? Não. Bem. É, agora sim. Pera aí, Léo. Tô em pé. Nossa, pra mim o Léo deu... Nossa, um balhota. Passou por todos os lugares, menos o lugar de entrada. Vamos ver. Nossa, não dá pra ver. Tem essa granada não, mano? Tem, mas... querendo economizar. Nossa, que fiumeiro. Nossa. Eita, e esse míssil? Quem lançou míssil na gente? Não, foi o meu que deu uma volta ali. Sim.
Caralho, você caiu na nossa frente, seu mesmo. Oxi, da hora. Da hora. É. Ai, cara. Parecendo o roubo da prisão essa daqui. Ah, pior, hein? Pior que a prisão essa aqui, hein? Porra. Mas a prisão é só matar os carinha, tá ligado? Isso aqui tem que ser... Isso aqui é um inferno, velho, é. Se pistar a polícia e chegar lá, ok também. Boa. A primeira foi tão fácil, essa aqui tá pra lascar. Sabe o que é foda? Os locais aqui, velho. O local que a gente tava, nessas montanhas rochosas aqui. Ah, verdade. Mas é exatamente isso pra não fugir pelas montanhas, tá ligado? Nossa. O barco entra, né? Vai morrer não, filho. Mano, pode fazer o seguinte, velho. Alguém pega o carro, coloca o cara dentro, vai lá pra onde tem que entregar, aquela fábrica lá, né? Ah. Os outros fecham a sua rodovia, velho. Nossa. Passa a polícia pra lá. A polícia lá. Por isso que eu tentei avisar. Mas vai explorar da onde? Baixo da ponte. Quer que eu explique? Do caminho, de acordo com o carinha foi indo, vai spawnar. Então, mas fecha a rodovia, uma hora não vai. Vai chegar no final, vai chegar na fábrica lá. Vai com calma aí, por favor. E aquele cara que tivesse ficado embaixo da ponte ali, ó, o helicóptero, se viesse, não ia ver ele. Acho que era melhor, sei lá. Aí, não cair, tá bom. Bora. Pra mim, se eu tenho que fazer cambalhota também. Ser artista de circo. É. Quando tiver que entrar, eu aviso, vai. Beleza. Matei, oh, caí. Safado. Tem que você parar pra tomar um café com o cara. Pô, tá na frente aí. É, porque eu não quero bater o barco nele, né? Quase que eu batei, foi quase. Ah, tô sentado de boa aqui. Tô curtindo a viagem aqui. Tá descansando. É. Ai, meu Deus. Imagine a última, misericórdia. Imagine a última. Eu não faço ideia como é a última. Ah, mas a última é do roubo ao banco, né? É. Roubo é mais fácil, é mais de boa, né? É. E a vida? Nossa, vai ter tanto policial pra fugir, meu Deus. Ah, vai. Ah, mas é bazuca, granada. O combate a gente se vira bem, eu acho. Fora essa porra de tempo aqui. Pois é. Meu, 5 minutos, mais 5 minutos só pra chegar lá, velho. Pois é. É. Pra deixar o barco, velho. Cara, não dá pra pegar esse um jet ski, esse barco da Xuxa, né? Aqui. Esse cara vai atrás do jet ski? Eu acho que não. Só não... É. Porque é, acho que não, porque é. Exatamente. Eu acho que é aqui. É aqui mesmo, esquerda aí, ó. Sobe, vai reto, velho. Acelera com tudo. É, já sobe isso aí, é. É. E eu devo voar longe, provavelmente. Já que posso, ó. Boa. Não, não vou aí não, tá bom. Tá, agora já vai lá no carro, já vou chamar o carinha aqui. Só buzinar que ele vai, ó. Acaba todo mundo nessa. Vem cá. Vai ficar um atrás. Vai ficar um atrás, ó. Levando muito tiro. Tem nada, não. É o que vai ficar com... Ah, tem outra. É. Né? É. Vai, pode ir. E aí eu vou levar muito tiro. Pode ir que eu seguro as polícias. Pode ir, Torraço. Qualquer coisa... Vai ali, ó. Qualquer coisa eu desço e atiro no helicóptero. Sim. Vou aqui com a Tive. Pronto, a gente tem que chegar o mais próximo até mudar ali pra despistar a polícia, hein. Olha, eu acho que o caminho é exatamente esse, pois não precisa nem fazer ligação direta no carro. Estranho, né? Tá a chave lá já, tá ligado? Ó, a polícia tá aqui já, ó. Beleza. Tá. Bora, quando eu ver ele corre... Aí, despiste a polícia. Já mudou pra despistar, hein? Boa. Não tô vendo helicóptero ainda aqui, hein? Se morro aí mesmo, ó. Ou não. Tu já vai pra lá, né, Tomás? Boa. Tá certo. Já vou lá pro lado do... Ô, NPC, filha da... Puta. Que nem educação esses caras. O cara consegue girar um monster truck, velho. Caraca. Ui. Pera aí. Oi, querido. Nossa. Já era. Essa caminhonete aí, like a ninja. Vamos. Para esse daí. Ah, é um trator que tá ali. Vou tentar. Vem aqui, a gente tem que entregar. Beleza, pode então a gente tem que... Olha, atira neles, lado, eu vou sair e vou pegar a bazuca, atira neles. Vou pegar o avião. Opa aí. Vou pegar quer ele. Quer subir pegar aí? Ele. Peguei um. Tá, um já era, eu vou pegar o outro. Olha isso, aí, destruiu, aí. Boa. Tô tentando, tem muito policial, você liga aí, tô fazendo um. Vamos, entra. Vai meio de lado. Como que eu vou te botar esse carinha aqui? Entra.
Sai, queridos. Sai, queridos. Vai, querida, entra aí. Tô entrando. Nossa! Ai, vai. Tô puxando, tô indo, tem que fazer animação. Foda a animação. Tem mais helicóptero ali, ó. Tem dois logo, cara. Mesmo esquema, eu vou parar, você cobre o de trás. Destrói hoje. Espero que não venha pra mim. Helicóptero. Vou destruir. Morram. Beleza. Foi? Foram os dois, já, entra aí. Sobe no carro, sobe no carro. Eu vou ficar com a polícia, sobe no carro. Vai aí. Beleza, o esquema aqui tá funcionando. Nossa, olha a barreira dos... Os caras não tá me seguindo não, né? Ah, tá. Vai lá, Torrasse. Vai lá que eu fui perdido. Mais um aqui, ó, Pri. Nossa, A caminhonete não sobe mais, velho. Você acredita? Essa caminhonete é pequena. Sério? Vai. Ele me atropelou aqui, mano. Foi, eu vi. Ô, querido, não mata meu amiguinho, não. Olha aqui, aqui. Vai, recarrega. Matei o cara que tava tirando. Que é muito. Tá, matei o helicóptero, já era. Tem mais um ali em cima. Tem vou outro pegar aqui, lá em cima. Tem outro aqui. Vai. Foi. Bora. Por causa da polícia aqui, ó. Tem um aqui que sou eu, cuidado. Vou com outro carro aqui. Tá, fechou. Minha caminhonete travou aqui, velho. Ai, caralho. Mas tem polícia aí? Tem. Deixa eu catar esse outro carro aqui, vamos ver se ele entra aqui. Talvez esse que a gente tá aqui, que eu tô, era o melhor em ativo pra fugir. É mesmo? E monstro aqui. Pois é. Aqui não tem polícia mais. Só embaixo, agora. Beleza, então, ó. Sai daí, queridos. Por que vocês não vêm atrás de mim, ó? Deixa o carinha ali. Eu tô até fugindo da polícia sem querer, mas não tô com a polícia aí, Torraça. Não. De boa, então. A gente segura aqui. Sim, vem cá pra... Não, cara, não vai pra ali, não, ué. Vem pra aqui, sim, me segue. Isso, leva a polícia pra lá. Não deixa ele vir. Tô segurando vários aqui, ó. Boa, tô indo pra aí também. Eu vou morrer, mas foda-se, dá nada. Sabe o que o cara me perguntou agora? Como é que eu cheiro? Como é que eu tô cheirando? Sério? Cheguei aqui. Vem cá, meu cheiro. Oh, meu Deus, que inocente. Nossa, o povo é ridículo. Oh, cara! Nossa, nossa, quase que eu te matei. Não seria matar, não tem. Ah, não tem não, Fire, não. Ainda não, velho. Foi? Boa! Boa, mano! Nossa, a gente parou os policiais. Viu, mano? É uma tática, parar os policiais, velho. Are you a cop? I'm not a cop, I'm helping Lester. Have you done it? What? Has he done it? Well, I don't have the Pacific Standard Frequency here. I don't have my tools. Ain't that convenient. I've got some tools. Come on. Let's throw meet you back at your place. And don't worry, the transponder will be ready for the job. Cara, eu parei. Eu entrei com o carro, já fiquei com o carro já dentro do galpão, escondido ali, quase escondido da polícia. A hora que sumiu, eu só tive que dar ré um pouquinho no carro, já chegou em cima do ponto de entrega, pronto. Boa, mano. Perfeito. Curamos todo mundo ali também, mano. Eu quase morro, por muito pouco eu não morro, velho. Ah, trabalhei aqui, foi isso aí, né, galera? É, mano. Mas deu certo, velho. Então é isso. Exatamente. Caraca, mano. Que tenso que foi isso daqui, né? Tenso demais. Galera, tentamos umas 7, 8 vezes, né, mano? Por aí. Isso. Exatamente. Mas conseguimos finalmente, então vamos ficando por aqui. Fala um tchau aí, Torrasse. Falou, galera. Valeu. Léo? Valeu, galera. Até mais. Pri? Tchau, gente. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Vejam o canal dos três aqui na descrição, tá? Pra vocês verem o que cada um fez. É isso aí. Muito obrigado pela visualização e até mais.